Não perca, no próximo sábado, dia 13 de julho, uma grande entrevista do jornal gaiense ao vereador da Câmara de Gaia, Mário Fontemanha. O balanço deste mandato, as grandes novidades sobre as eleições autárquicas em Gaia e as eleições para a distrital do PSD Porto são os temas quentes desta entrevista. A não perder no próximo sábado no Jornal Gaiense.